Essa vendedora, que prefere não mostrar o rosto, comprou dois ingressos para o show da dupla Hugo e Guilherme na Pecuária de Goiânia. O pagamento de R$400 foi feito ainda no mês passado. O show está marcado para o próximo sábado, mas ela já perdeu a esperança de receber o ingresso, ou então o dinheiro de volta. Ele ficou me induzindo a fazer o Pix e o Pix. Primeiro ele falou para mim baixar um aplicativo, que ele me mandar o ingresso pelo aplicativo. E aí eu não tava conseguindo, né, que acho que ele já sabia que não ia dar certo. E assim que eu passei o Pix, ele inventou uma desculpa, ele sumiu. Essas amigas, que também preferem não aparecer, compraram ingressos para o show da dupla Jorge e Matheus, que foi realizado no dia 7 de maio em Goiânia. Juntas, as duas tiveram prejuízo de R$ 1.800. A ideia era levar toda a família para curtir a festa. No dia, minha filha chorou muito. Ele e as amigas dela tinham saído junto para comprar roupa para o show, né? Então, assim, foi toda uma preparação. Elas estavam esperando esse show, assim, há muito tempo. E depois ela ficou sendo chacota na escola, né? Porque ela combinou com outras colegas de encontrarem tudo lá e não foram, né? Duas das vítimas conhecem o suspeito há cerca de 5 anos e já tinham comprado ingressos com ele em outro momento. Por isso, confiaram que não teriam problemas em fazer negócio dessa vez. Achou um grupo no Instagram e são várias pessoas que ele passou a perna. Até então eu pensei que eu era a única vítima, né? Eu e meus amigos. E estava super mal com isso, porque foi uma indicação minha, né? E vi que é muito mais gente, tem gente que já foi passada a perna muito tempo já também. As vítimas guardaram mensagens escritas e áudios trocados com o suspeito. Ele nunca bloqueou nenhuma delas e quase sempre responde, muitas vezes com xingamentos e ameaças. Você é ridícula, ridícula. Uma pessoa que julga uma pessoa, ofende uma pessoa sem saber o que se passa com a pessoa... Ah, me respeita, menina. Me respeita, você me respeita, tá bom? Quando você tiver educação pra conversar comigo, eu entrego seu ingresso. Ou eu faço reembolso. Me ofendendo, me difamando, você não vai conseguir nada comigo, não. Nesse outro áudio, em um tom um pouco mais sereno, ele diz que teve um probleminha com os ingressos. Houve um probleminha, houve, mas vai ser resolvido. Peço desculpas, eu pedi desculpas pra ela, peço pra vocês, só que não justifica a atitude de vocês. Ele não bloqueia, ele continua dando corda, ele fala que vai pagar, manda a gente tirar os comentários da página do Instagram, fala se a gente ficar cobrando ele não vai pagar. O caso é investigado aqui pela Delegacia do Consumidor. A delegada do caso preferiu não gravar a entrevista para não atrapalhar as investigações, mas confirmou que inúmeras vítimas têm procurado a polícia para registrar o boletim de ocorrência contra o suspeito. O suspeito também teria aplicado golpes em pessoas que pagaram pelo aluguel de apartamentos em Caldas Novas. Reservei apartamento com ele e simplesmente ele pega o dinheiro e o apartamento não existe. Eu sei que ele tem mais de 10 boletins de ocorrências, né, de vítimas. A mulher, que também prefere não aparecer, fala que um grupo foi criado no WhatsApp apenas com vítimas do golpista e que ele sempre age da mesma forma. A gente coloca os áudios, né, que ele nos manda. E quando nós cobramos, ele manda a gente tomar vergonha na cara, a gente ter bom senso, aí quando é fé xinga a gente com palavras de baixo calão, na mesma hora ele usa o nome de Deus e nos ameaça. Muitas das vítimas que procuraram a DECOM não acreditam que terão dinheiro de volta, mas esperam que alguma providência seja tomada. Eu só quero que aconteça alguma coisa para ele parar, porque eu estou até imaginando quantas pessoas que ele não está enganando agora nessa pecuária, né? Tem gente que junta dinheiro o ano inteiro, né, para fazer um passeio de final de semana, seja em Pirinópolis, seja em Caldas Novas, ou seja para ir num show, porque o show em Goiânia anda muito caro, né? E ele fez isso, então eu não quero que ele faça isso com mais ninguém.